tá colaborando. A gente sai, nada, sai junto, tá vendo? Para incentivar a prática de atividade física contemplativa e recreativa por meio do uso de bikes. É um desafio pessoal, um desafio que requer paciência, parceria e muito bom humor. Tudo vai transcorrer bem. A bênção é porque nós podemos muitas coisas.